Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Gabriela. Você está no canal Importante é Ser Feliz e hoje nós vamos falar de uma fruta maravilhosa, a fruta do momento. Olha só, tangerina poncã. E aqui em casa eu adoro comprar a tangerina porque ela é um cítrico e na época em que é a época da poncã, ela está muito barata. Por exemplo, aqui ela está custando R$ 2,50. Eu sei que ainda vai abaixar mais um pouquinho, mas se você for observar, não tem nenhuma fruta de 2,50 hoje em dia para comprar no supermercado, não. E ela é de fácil consumo e abertura, quase que não suja a mão. Antigamente, eu me lembro quando eu era menor, quando você abria uma poncã, explodia assim na mão aquele monte de coisa. Mas não, eu não sei o que eles fizeram, ela tá cada vez mais maleável, mais maravilhosa. E tá sendo cada vez mais fácil você abrir a poncã sem ficar com aquela mão cheia de tanto sumo, né? E ela tem muitas propriedades benéficas para o nosso corpo. Por exemplo, ela previne doenças cardíacas. Por quê? Porque ela limpa o nosso corpo do colesterol ruim. Além disso, ela tem muita vitamina C e muitos minerais. Então, isso vai fazer o quê? Fortalecer o nosso sistema imunológico. E tá todo mundo precisando, né, pessoal? Reforçar ao máximo o sistema imunológico. Então, você fazendo um aporte natural de vitamina C numa fruta baratinha, deliciosa, é um caminho assim perfeito. Outro benefício é que a tangerina, o fato dela ter vitamina C nos ajuda também no combate da anemia. Por quê? Porque ela vai nos ajudar a absorver o ferro dos alimentos que a gente consumiu. Então, por exemplo, feijão, por exemplo, que tem muito ferro, você combinando isso com uma tangerina de sobremesa, isso aqui vai ajudar a você aí a combater a sua anemia. Além disso, a tangerina, ela por estar ligada também na formação do colágeno, é boa para a pele e também para os cabelos. Ela possui também muita água e fibras. Então, o que que vai acontecer quando você come a laranja? Você vai ter um cocô bonito. Também vai auxiliar no emagrecimento, por quê? Porque ela dá logo uma saciedade. Você chupa uma tangerina dessa, engolindo ali todo o bagaço, porque tem que ser feito assim, você vai ficar saciado mais rápido. E nesse processo de digestão vai demorar para digerir tudo no seu corpo. Então, essa prolonga a sensação de saciedade, matando a fome. E assim você não fica toda hora procurando coisa para comer, porque você está saciado. Então, vai auxiliar o quê? No emagrecimento. E o melhor jeito para consumi-la é assim, ó, in natura. Você pega os gominhos, mastiga cada gominho, mastiga bem, porque a digestão começa na boca, né? Então, a melhor forma é assim, in natura, e você mastigue bem o seu alimento. Engula, né? Além disso, a tangerina é de fácil consumo, porque você descasca ela de forma muito fácil. É uma casca que sai de forma muito fácil. E para escolher uma tangerina, é assim, ó, você tem que escolher as mais brilhantes. Olha só, as cascas mais limpas e brilhantes possíveis. E assim você vai encontrar uma tangerina perfeita, ó. Por exemplo, para abrir, o que eu fiz? Furei lá embaixo e vou tirando as cascas. Olha só. Se fosse uma fruta orgânica, a gente poderia utilizar também a casca para poder fazer chá, porque é muito bom o chá da casca. Tem gente que faz até suco, né, com a casca. E aí, olha só, você vai tirando, a pele sai bem facilmente. Não suja as mãos. Olha só. Você tirou aqui e você já tem a fruta prontinha para consumo. Pessoal, que R$ 2,50 do quilo que paga uma fruta fácil dessa de consumo. Olha isso. E como tá na época, o que que a gente tem? Uma fruta perfeita com gomo gigante. Eu tô aqui salivando. Mas eu já comi na minha sobremesa do almoço para fixar o ferro e tudo isso, ter todos os benefícios da vitamina C. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de saber tudo sobre a tangerina. E ela deixa assim um cheiro maravilhoso no ar. Quem mexe com aromaterapia deve mexer também com o cheiro cítrico, né?
Esse foi o vídeo de hoje. Obrigado por você ter assistido. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, mas não se esqueça de que o mais importante da nossa vida é ser feliz. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Vamos lá. Vou ver se as meninas querem, porque eu já comi.